parabéns a todos. Parabéns também ao Paraná Centro por essa ótima festa que é tradicional. São vários anos já com os melhores do ano aí. Então gostaria de parabenizar a todos pelo grande trabalho que estão realizando. Aos funcionários, patrões, que a parceria sempre tem existido entre o patrão e os funcionários. Para que a sua empresa vá bem, tem que ter uma equipe de funcionários à altura. Que Deus abençoe a vocês todos que foram homenageados essa noite. Parabéns, Miguel, pela sua festa maravilhosa. E que Deus abençoe vocês. E parabenizar mais a vocês que vão receber esses troféus aí. Aqueles que também não ganharam, mas que concorreram, fazendo que dessa forma Ivaiporã venha a cada vez mais crescer junto com nossa administração e a nossa administração junto com vocês. E vocês que estão aqui nessa noite, que ouvem as nossas palavras, vocês precisam saber quanto importante isso para a sua empresa. Faça uma reflexão da importância de você ser reconhecido pela população, que o seu concorrente, ele gostaria de estar aqui nessa noite, e que a gente precisa aproveitar isso, fazendo uma boa divulgação. Então que Deus nos abençoe com saúde, para que nesse próximo ano nós conquistemos novamente essa posição e possamos em 2015 voltar aqui. E vamos dar início à entrega dos certificados Guia Melhores do Ano de Ivaiporã.